Tô gravando. Tio, tá gravando? Tá gravando, tio? Fala, galerinha. Estamos com um grupo aqui de 19 pessoas no total, na Serrinha, Alambari, no Camping Clube, aqui em Resende. O ajudante aqui é Miguel, que vai mergulhar muito hoje debaixo d'água, entendeu? Junto com o Cláudio. Bom dia, bom dia. E aí, olha que espaço mágico isso aqui, ó, cara. Ó. Show de bola. Leva aí pra mim, Miguel. Segura aqui firme aqui, Miguel. Firme lá, assim. Vai filmando. Isso, vai filmando as pessoas. Tá mirando? Isso. Cameraman, cameraman. Olha lá, ó. Tá filmando o chão. Tem que, ó, tá vendo ali? Ah, ó o ângulo, ó. Tem que pegar isso aqui, entendeu? Ah, nada não, nada não. Olha a lama aí. Cansou? Não. Cansou não? Canso do sol, só tô atrapalhando. Tá atrapalhando o quê? Não precisa olhar pra câmera não, precisa olhar pro chão. O da câmera não precisa olhar não, ó. Vai lá, vai andando. Olhando pro chão. Bom dia, bom dia. Ah, esse é o drone, ó. Parece um drone subindo. Eu? Tá filmando o quê, ó? Tem que te ligar. Ô, você é meu câmera? Você aí, você vai marcar aqui, ó. Vai, mergulha. Miguel, volta, Miguel. O que que houve? Vou mostrar, ó, acompanha o tio. O que que houve? Ó, oi, ó, assim, ó. E aí, vamos pra água? Vamos pra água? Oi! Faz uma medição assim, ó, assim, ó. Vem!
Foi. Galerinha, então, nós estamos no poço de cima. É o primeiro poço da Serrinha de Alambari, no Camping Clube. Ai! Desculpa, eu tô descalço. Eu nunca costumo vir aqui, mas hoje, como a gente conseguiu fazer o trajeto mais rápido, eu vou dar um tibum aqui. Tá frio, né? Porque o dia tá frio e o sol já foi embora, mas nós vamos aproveitar aqui rapidinho, já que a galera já tá desistindo já de cachoeira, então o guiamento mesmo que acabou aqui. Eu vou dar um tibum aqui pra gente ver como é que é. Tá gelada! Tá gelada! Aí, ó, vou botar pra vocês olharem lá, que eu não sei se eu vou conseguir mergulhar não, tá? Ó. Poço de cima, Serrinha de Alambari. É. Filmando, tá vendo? Tá. É tudo. Mergulha. Preparou? Vai embora. Aí, força da água. Vai embora. Reto, reto, segura. Segura. Volta aí, cara. Peraí, volta aqui. Vai embora. Calma aí.
O outro? Aí você não vai tirar uma câmera. Vai embora. Vai. Vai. Mergulha fundo, fundo. Vai, fundo. Vai.
Hã? Não, eu tô com o pé aqui. Vai! Do embarque mais animado, quem tá feliz aí? Quem vai fazer bagunça? Não pode não, que eu sou chato, hein? Não pode não. Valeu, valeu, valeu. É a antiga rodovia Rio São Paulo, né? Trem de prata.